dos deputados abriu hoje o processo para investigar a conduta do deputado André Vargas. Ele é suspeito no envolvimento com o doleiro Alberto Youssef. O relator do processo será o deputado Júlio Delgado, mesmo do processo que levou à cassação do mandato de José Dirceu. A partir de amanhã, o colegiado terá 90 dias para dar a palavra final e encaminhar o processo ao plenário. O relator foi escolhido após o sorteio de 3 nomes. O governo questionou a instauração do processo e o presidente da Câmara deve julgar se o processo vai continuar ou não. O que está em jogo aqui não é o André Vargas. O que está em jogo aqui é um projeto político do Partido dos Trabalhadores que está em debate, em plena véspera, né, ou pré-campanha eleitoral. O que está acontecendo é isso, e naturalmente que um fato desse robustece a oposição, com certeza. Agora, com a abertura do processo disciplinar contra o deputado, ele perde os direitos políticos e as prerrogativas parlamentares. Se ele tentar renunciar para tentar ainda concorrer às eleições, não vai adiantar nada, porque o processo já foi aberto. As penas para ele podem variar de uma simples advertência até a perda do mandato, mas aí terá de ser votada em plenário, em votação aberta. Os próximos passos serão a apresentação de um relatório preliminar, que deve ser ainda na semana que vem, a defesa do deputado, a audição de testemunhas e a votação do relatório. A gente espera poder concluir final de maio e, além de uma sessão ou outra que não ocorrer, contagem de sessões, pedido de vistas, que são atividades corriqueiras desse procedimento do Conselho, mas nós vamos trabalhar no sentido de dar celeridade, dar a resposta para a sociedade o mais rapidamente possível, se possível, antes da Copa do Mundo. O presidente do Conselho de Ética considera que os 90 dias são suficientes, mas ele diz que é preciso agilidade. O que deixa a gente preocupado é a questão do recesso. Então, já conversei com o Júlio, ele se comprometeu a fazer um relatório rápido, célere, para a gente poder não chegar no recesso com uma definição, já com parecer votado, entregue aqui para a mesa diretora da casa. Nas últimas semanas, várias denúncias divulgadas pela imprensa apontaram ligações do parlamentar com o doleiro Alberto Youssef, preso na Operação Lava Jato da Polícia Federal.